Veja quais são as novidades do Parallels Desktop 18. Desenvolvido para os mais recentes computadores Apple e MacOS, o Parallels Desktop faz a integração perfeita do sistema operacional Windows no seu Mac. Utilize milhares de aplicativos para o Windows com desempenho quase nativo e eleve seu nível de experiência no Mac. Liberte o potencial do Parallels Desktop 18. Visite parallels.com/desktop para saber mais.